Isso é bonito. Ó. Ganhei um traje muito bonito. Uma máscara preta. O óculos vai combinar direitinho, mas vai o óculos pronto. Olha o tanque meu, ficou bonitão. Vamos pra batalha. Ficou por um triz, um triz. Se eu tivesse acertado esse cara, eu tinha morrido. Opa, não, aqui não tem saída. Me viu. Saião é meu. Opa, tem uma patrulheira ali. Não é patrulheira. Eles estão dando a volta por ali. Let's go, Hoge.
É, mas que coisa! A minha tirando de longe. Bem feito, bem feito. Fica me atrapalhando. Ah, matei seis. Vamos dar uma olhadinha como é que tá. Sete tiros na cabeça, 35 mortos, 3 km corrido. E uma roupa chocante. Peguei primeiro, peguei primeiro. Opa, point C capture. Tem que ir lá no ar. Me pegaram antes de eu chegar lá. No ar. Eu não ganhei a kill. Essa minha equipe tá. Com a corda toda. Já tá em 500 pontos. Que isso? Essa minha equipe tá forte demais. Tô tendo nem chance de matar. Mas de morrer eu tô tendo. The enemy
Então, gente, não se esqueçam de se inscreverem no meu canal, curtirem, compartilharem. Isso é muito importante. E acabou. Matei só dois. Quem tá me atirando? De onde essa peste tá me atirando? E era duas pestes. Tem hacker aqui. Ah, achei o hacker. Olha o maldito hacker. Esse jogo precisava ter como denunciar os hackers, gente. Double kill. Tem jeito de ganhar, não tem hacker. Essa partida aqui tem hacker. Nossa equipe fez até muito. E o hacker tá me acertando. Olha, tá me acertando. Não sei nem de onde aperta, tá me acertando. A peste tá me seguindo, não sei se é do chão, se é do ar, só sei que tá me seguindo. Point A captured.
Ih, já começou a me acertar de novo. Eu tô matando mesmo pra completar lá, porque tem uma peste hackeada aqui. Vamos ver como é que tá. Tá quase. Mas isso foi quase. Matar ele. Mas que coisa. Matei ninguém ainda. Aqui. Como é que eu consigo sobreviver? Eu tava não queria matar um outro. Chega dois por trás e me mata. Ai, ai, ai. Essa tá difícil, senão vamos perder feia essa, viu? Que é isso? Matei ninguém até agora. Oh, bicho feio. Ainda conseguiu me matar. Ceifadora. Awesome. Kill assist.
Tão violento. Matei um. Matei quatro ainda. Achei que tinha matado só um. Nossa, essa tá demorando. Fazenda à noite. Mas não foi na cabeça. Eu queria na cabeça. Coisa. Que travada foi essa? Isso. Faltou só um tiro na cabeça daquele lá. Cada investida tem que ser uma morte. Isso. Headshot ainda é melhor.
Ele tá quase morrendo. Ele meio. Ah. Ah, mas que coisa. Completei com 6 km. Agora falta 2 headshots e 7 mortes. Tentar fazer os 2 headshots que falta. Isso. Esse resistiu bem. Tinha um atrás de mim aqui. Ah, safada, explicou comigo.
Não implique comigo, gente. Eu sou bonzinho. Exemplificou comigo mesmo, quer deixar eu matar isso à distância mesmo. Acabou. Bom, headshot eu matei, né? Falta 3 então. Completei a missão do ouro. Agora falta 3 mortes. 328 gold. Três mortes, então vambora. Eu não queria kill assist. Nem morrer. Morrer também não. Morrer também não. Morri também não. Oh, mas que coisa! Em assistência. Nossa! Chegou tudo aqui de mim. De jeito eu não vou conseguir as outras duas que faltam. Assistência. Oh, mas que coisa! A vaca louca. É, não foi dessa vez.
Cadê vocês? Mas que coisa! Não ganhei a morte, não. Algum miserável me tomou ela de distância. Quase foi triple kill. Volta lá e tá quase morrendo. Vamos lá de novo. Esse cara de novo dessa Margedon. Ui, eu tô aqui. Oh, tem três aqui. Tá tudo aqui. Revenge. Nossa senhora, o Revenge é bom demais. Ah, me matou do outro lado. Agora eu tô do outro lado, eu vou pegar vocês pelas costas. É, desse lado não tem ninguém. Já está tudo desse lado aqui, então vambora. O topaz ali na frente. Acabou. E completamos. Espero. Pronto. 70.300 gold verde e 338 gold amarelo. Ganhei uma arma.
Roupa nova, legal. Muito legal. Ó, ganhei uma roupa nova. Muito legal. Tô com quase dinheiro suficiente para comprar minha incendiária. Passei da metade. Pois bem, gente, espero que tenham gostado do meu vídeo hoje. Me sigam, me curtam, não esqueçam de ativar o sininho, deixar o like, que é muito importante, e principalmente se